Já chegam perto e não com passos lentos, dos jardins odoríferos formosos, em que se escondem os régios aposentos. Altos das torres não, mas suntuosos, edificam-se os nobres seus assentos. Por entre os arvoredos deleitosos, assim vivem os cheios daquela gente, no campo e na cidade juntamente. Do ya, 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 do ya